Eu preciso urgente de um super-herói. Eu preciso de ajuda. Um super-herói, por favor! Um super-herói, pelo amor, por favor! Sabe o que eu vou fazer? Eu vou ver se eu consigo achar uma capa. Eu vou pôr uma capa. Agora sim! Capa de super-herói! Ó, capa, super capa de super-herói e camiseta diferente. Agora vai ficar legal. Agora pirou. Pirou. Super-herói não tinha ainda. Seja bem-vindo. Meu nome é Dave, seja sempre bem-vindo ao canal. Todos os dias um vídeo novo, um ou mais vídeos novos aqui. Tem muita doideira. Essa de super-herói nunca tinha testado, agora é a primeira vez. Super Davis! Super-herói dos fracos e comprimidos. Dos fracos e oprimidos. Ó, com a capa da invisibilidade. Quando eu faço assim, ninguém me vê. Ó. Legal, né? Muito boa. Então a gente vai ver o que a gente vai ver nesse vídeo. Nada a ver com nada. Nós vamos ver cachorros que são super-heróis. Aquele cachorro com roupa daquele super-herói preferido. Vai ter Batman, vai ter Robin, vai ter tudo que... E eu vou fazer o vídeo com a capa da invisibilidade. Sou invisível, ninguém tá me vendo. Tá vendo? Você não tá me vendo. Ó, sou invisível, você não tá me vendo. Agora voltei. Olha que louco. Então vamos lá. Para de enrolar, então já... Você vai falar, que doideira é essa? Tem muito vídeo legal no canal. Se você é novo aí, já se inscreve, clica aqui no botão inscreva-se. Rápido, você tem que ser mais rápido que o super-herói. E tem aqui do lado, vai ter o sininho. Clica no sininho e já deixa like esse vídeo que hoje a gente vai ver os cachorros mais super-heróizentos do mundo. Vamos começar? Vamos parar de enrolar? Preciso de um cachorro! Batman, me ajude, mande seu fiel escudeiro. Olha, não. Olha o que um ser humano pode fazer louco, né? Mais louco que eu. Olha esse ser humano, ele fez o cachorro dele. Roupa do Robin no cachorro, cara. Olha, tem até um R ali, ó. Roupa de Robin no cachorro. Tadinho do cachorro dele, tá apertado ali. Tá pior que eu na minha capa. Ó, e é legal minha capa, porque minha capa da invisibilidade, eu fico invisível. Oi. Cadê eu? Adiós. Vambora então. Não sei porque crianças não assistem esse canal. Eu devia assistir mais. Porque é muito idiota. Acho que por isso as crianças fazem esse cara é muito idiota. Não vou assistir não. Vamos lá. Olha esse. Nossa, sabe aquele Robin? O outro Robin. O Batman ficou bravo. Falou assim: Robin, você tá muito estranho. Você tá muito estranho pro meu gosto. Tá com uns comportamentos estranhos, Robin. Eu quero outro Robin. Você não tá muito estranho, Robin. Você tá se arrumando demais, Robin. Tá muito, sabe, umas roupas aí. Não tô. Cadê o seu R, Robin? Daí ele falou assim: eu vou arranjar um outro Robin. E olha que doideira. Não, é doido. Então o Batman falou assim: ai, Robin, eu não quero que você vista mais essas roupinhas aí. Daí ele trocou Robin. Olha o novo Robin aí. Ele lá caiu fora aquele lá. Olha o Batman, Robin. Caninos. Não. Quanta ideia mais doida. Vai, vamos pra próxima. Mas é legal, né? É legal ver, tá? Deixa a gente alegre. É legal ver essas ideias de cachorros fantasiados. Vai, olha. Nossa! Guerra das Estrelas, agora acabou. Esse daqui eu tenho medo. Guerra das Estrelas, sabe? Nossa, sabe aquela tropa estelar, aquela coisa? Olha esse cachorro mais louco. Eu não sei quem é mais louco, assim. Tá tudo louco esse vídeo. Eu vou até ficar invisível. Pera aí. Uau, tô invisível. Assim, me protejo desse louco, do cachorro louco. Deixa eu deixar aqui pra vocês verem, porque senão eu deixo tudo invisível. Deixa tudo invisível. Ninguém vai. Não, aqui pode ver. Louco, não é? Louco. Vamos pra próxima. Tá gostando? Deixa like. Meu nome é Davis. Todos os dias um vídeo novo. Tem os vídeos aqui, eu tô parecendo um Harry Potter. Olha que legal. Tem uns vídeos mais loucos que esse, mais sérios também. Então tem todo tipo de vídeo. Meu Deus, não. Cara, é Guerra nas Estrelas total. Esse cachorro preto, meu lado negro da força. Aí vai dar uma briga aquele cachorro com esse cachorro. É muito cachorro. Eu tô já perdido, eu não sei mais nada. Misturando um monte de história infantil. Super! Que barras que é esse? Super cachorro de olho azul! Olha, super! É igual a minha capa, tá vendo? Minha capa, ó. Essa capa também é uma capa que eu faço homem da capa. O próximo vai. Olha! Não, agora bagunçou tudo. Agora já misturou o Darth Vader e com o Super-Homem, que não. Histórias totalmente misturadas. É que nem o Kubrick filmando a NASA, sabe? Tipo assim, um negócio louco. Que não parece fazer sentido. Muito legal, né? Tá gostando? Já deixa like, manda seus amigos. É muito louco esse vídeo. Esse vídeo, vou chegar a 1 milhão de likes nele. 1 milhão de likes, o vídeo mais likeado de cachorro do mundo. Olha esse, super cachorro lindo. Olha, que puseram, a coleira dele tá meio apertada, não tá?
Sei lá, que doideira é essa. Mas esse ficou bonito. Tá legal, não tá? Vamos lá, próximo. Olha! Nossa, esse daí foi a gambiarra total. O cachorro do Velho Oeste. Ele tem ali no pescoço o negócio, ó. Ele é Velho Oeste, esse cachorro, ó. Ninguém entra aqui no meu rancho. Eu quero ver se tem um cachorro aqui pra entrar no meu rancho e tá. Só que assim, puseram uma puta bota no pé dele. Uma puxa-bota que puseram no pé dele. Sem noção, né? Nada a ver essa foto aí. Ele tá ali falando assim, me dá minha ração, por favor. Olha esse, o Máscara! Nossa, esse daí é aquele... Nossa, o Máscara, cara. Piração total, doideira. Agora tá na doideira. Uma pessoa pega o cachorro dela e passa batom no cachorro e põe uma roupa de máscara. Muito louco, hein? Olha esse! Batman Super-Homem! Nossa, hein? Cara, eu não entendo mais nada. Esse mundo é muito louco, assim. Eu não entendo mais nada. Por que uma pessoa ela acorda, compra uma roupa do Super-Homem pro cachorro? E uma roupa do Batman pro cachorro. Ele acha que o Batman é o homem morcego, não é o homem cachorro. Entendeu? E o Super-Homem é Super-Homem, não é o super cachorro. Entendeu? Eu não tô entendendo mais nada, já tô perdidinho nesse vídeo. Olha esse. Olha, essa é fêmea, né? É fêmea. Tomara que seja também, porque se for macho não ia gostar. Mulher Maravilha, né? Super Mulher Maravilha! Imagina pôr no cachorro macho, ele ia ficar assim. Eu acho que ele é macho, hein? Ou é fêmea? Eu acho que ele é um macho. Imagina a capa da Mulher Maravilha. Essa capa aqui eu acho que é do Super-Homem, não é da Mulher Maravilha, não, ó. Capa da visibilidade, ó. Ninguém tá me vendo, tá vendo? Você tá me vendo? Tá vendo? Não tá vendo, falei pra você, da visibilidade. Ninguém vai viver quando eu ponho ela. Agora, vou continuar. Olha esse. A mesma coisa, ó. Cara, eu acho que o Super-Homem é o mais requisitado por os cachorros de todo mundo, não é? Tipo assim, o super cachorros, o Super-Homem acho que é a fantasia mais usada por cachorro, porque assim, você não vê assim, Homem-Aranha viu talvez. Olha Rambo! Nossa, que medo esse cachorro me deu. Ai, que medo. Também, ó, é um pitbull, não é? É um pitbull, tem que ser Rambo, não pode ser menos. Tipo, até puser uma arma na mão do cachorro, que medo. Rambo, cara, você assistiu Rambo? O Rambo, essa faixa vermelha do Rambo. Eu vou pôr essa faixa vermelha do Rambo. Olha, parece um pirata. Só mais um pirata que Rambo, tem que ser certo. Pera aí. É que minha capa ela se confunde com o próprio Rambo, entendeu? Não dá pra, difícil fazer. Essa faixa vermelha do Rambo, sabe como foi? Acho que foi no Rambo 2, que tem a japonesa. Não é japonesa, é coreana, ou seja, a mulher que tava junto com ele, e ela. E atiram nela, ela cai no rio. E daí ele pega o vestido dela e põe na cabeça assim, ó. E daí toca aquela música. Sabe que ele fica bravo assim, né? E daí por isso que daí a partir daí ele põe a faixa na cabeça. Que é mais fina, que é minha faixa, é minha capa, é tudo essa aqui, né? Capa de visibilidade e faixa. Tá vendo? Mas o Rambo ele fica. Por isso que ele põe a faixa na cabeça. Vai a próxima. Olha! Cão! Nossa, caiu minha capa. Ai, caiu tudo aqui já, vai. Ó. Eu vou pôr de pirata agora, tá? Pirata é legal, hein? Ó, agora rock and roll, hein? Eu vou fazer igual o... Sei lá quem faz isso. Vou pôr assim mesmo, de qualquer jeito. Ó, esse cara... Ó, Guitar Hero! Esse cachorro é bom, hein? Ele é Steve Vai, ó. Steve Vai lá tira. Legal, né? Steve Vai lá tira esse cachorro. Ó, eu vou pôr aqui na minha cabeça. Que assim eu posso fazer pirata agora. Eu ia fazer Superman, mas como surgiu o Rambo... Eu vou ficar de pirata. Rambo. Será que é isso? Legal. Próximo. Olha! Mulher Maravilha de novo. Tomara que não seja cachorro. Seja cachorra, né? Cadela, sei lá. Senão ia dar treta. Vamos lá. Olha, outro Batman. Batman e Super-Homem. Os que mais gostam, os dois cachorros mais gostam é Batman e Super-Homem. Olha, Turma da Aventura, tem o esse tá bonito. O Super-Homem de Pitbull, Batman, Mulher Maravilha, tudo Pitbull, ó. Quem que é aquele ali? O Ronaldinho? O homem de amarelo, o Homem Aquaman, acho. O outro é o Flash lá, o Capitão Flash lá. E o outro não sei quem é, aquele lá outro. Quem que é aquele último lá de cinza? É alguém, hein? É alguém, vamos lá. É que agora apertou minha cabeça, eu não consigo pensar mais, é muito louco. Muito obrigado, vamos lá, continuando. Olha esse.
Aí tem um bebê, eu não vou pôr foto do bebê, vou deixar nublado. Do lado dele tem a Mulher Maravilha e o outro lado tem o Batman. Cara, é muito legal, cara. É muito... Chewbacca! Guerra nas Estrelas, cara. Eu vou te falar, os cachorros adoram Guerra nas Estrelas. Não, o dono do cachorro, né? Porque o cachorro... Mas esse daqui já nasceu Chewbacca, não tem o que fazer. Ele só arrumou o cabelo dele pra ficar mais chubaquento, assim, mais chubacão. Mas ficou legal, hein? E agora, pra terminar, o último já... Não dá nem tempo. Muito rápido. Passa muito rápido. E quando vê, tá se divertindo, acabou. Quem poderá me defender agora? Rambo, Super-Homem, Mulher Maravilha, que cachorro poderá me defender? Agora chegando o último, você gostou? Meu nome é Davis, todos os dias um vídeo novinho aqui no canal e muita coisa legal, você vai se divertir pra caramba. Depois assiste os outros que tem, você vai ficar dando risada o dia inteiro, tá? Tem uma playlist aqui no final do canal, assiste aí, já se inscreva, deixa seu like e seja bem-vindo. Vamos mostrar o último chegando, ó. Batman! Olha, um Doberman! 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 Imagina se ele pega um telefone vermelho. Alô, Doberman, eu preciso, estou preocupado aqui. Daí a gente faz, vem cá, Robin. Daí o Robin é aquele que é o primeiro, né? Tem vários Batmans. Cara, lindo demais! Os cachorros super-heróis que vão ajudar toda a humanidade estão nesse vídeo, tá? Ótimo dia a todos, meu nome é Dave, seja bem-vindo ao canal. Fique ligado que amanhã tem outra coisa. Já assiste o próximo vídeo, faz uma maratona aí que você vai curtir pra caramba. Ai, todo mundo. Se o seu cachorro assustar, tem uns vídeos que eu dou uns gritos, os cachorros assustam. Então, se tem cachorro, deixa ele assustar com o meu. Tá, tchau. Tchau, ótimo dia a todos. Tchau.